Sejam bem-vindos a mais um Além da Make. E no programa de hoje eu recebo a cantora, compositora, empreendedora Tainá Cardoso. Ela vai falar um pouquinho da sua trajetória na música e fora dela também. E para complementar, uma conversa super bacana com a Tamires Leite sobre empreendedorismo feminino. Olha só. E fora o momento autoestima, né, gente? Então, vem comigo que o programa tá incrível. Bom, além da make de hoje, gente, vai ser super especial. Não que os outros não sejam, né? Mas esse é super especial. Eu tô aqui com uma pessoa muito querida que eu conheci nos bastidores, filha de uma grande amiga, de uma pessoa querida, muito especial pra mim, que é a Tainá Cardoso, né, Tainá? Obrigado, viu, pela sua presença aqui. Obrigado por ter aceito o convite. Eu estou, assim, muito feliz e emocionada por você estar aqui, de verdade. Ah, eu também tô. Obrigada, Clau. A gente tava falando um pouquinho, né, atrás. Sim. Quase um outro programa nos bastidores. É. Pra mim é uma alegria estar aqui. É, acho que pela primeira vez eu vou falar abertamente sobre várias coisas da minha vida. Olha só, gente, o Além da Mente indo além, hein? Além, hein? E eu queria muito, assim, parabenizar, eu acredito demais nesse formato de programa que vocês estão fazendo, de streaming mesmo. Ai, eu assisti alguns e o pessoal da VRT, todo mundo de parabéns. Pouco antes da pandemia, eu pensava sobre isso, né? Pô, em abrir mais o leque de possibilidades, esse lado artístico, e apresentar alguma coisa foi uma das opções. Começou a pandemia, eu falei, cara, o YouTube agora vai ser televisão. Sim. E eu comecei a pensar sobre isso bastante e me deparar com você agora aqui, com todo esse formato, eu acredito muito nisso. Parabéns. Bom, você viu que o streaming ele vem tomando, né, uma proporção. Sim. E com a pandemia, na verdade, ganhou uma força. Né, a internet em si, uhum, que a gente não esperava ter, que talvez a gente pensasse nisso, mas mais pro futuro, né? Uhum. E o futuro foi muito mais, muito antes do que a gente imaginou. É. É, forçado ou não, mas foi. Como diz aquela música famosa, o futuro já começou. Já começou, exatamente. Mas antes de eu começar a conversar aqui com a Tainá, quero que vocês acompanhem um pouquinho da trajetória dela, da vida dela. Vamos conhecer um pouquinho da Tainá. Paulistana, 27 anos, capricorniana, filha de Lucas e Marisa, uma quase jornalista, mas optou pelo show business na época que estava em total ascensão como cantora e compositora. Tainá se descobriu cantora aos 14 anos, desde então começou a se dedicar às aulas de canto e violão, iniciou composições aos 16, quando terminou o ensino médio. Já tinha um CD autoral pronto para dar início à carreira no gênero musical sertanejo. Foram 7 anos atuando no mercado do show business. Ao longo desses anos, dividiu o palco com grandes artistas como Henrique Juliano, Maiara e Maraísa, Jorge Mateus, Zé Neto e Cristiano. Os Frutos da Noite, que virou compondo, foram 2 canções autorais gravadas por nada mais, nada menos que Banda Eva e Zezé de Camargo e Luciano. Em 2019, por motivos pessoais, Tainá decidiu dar uma pausa na carreira, o que fez ela repensar em diversas condutas de comportamento e também em suas escolhas profissionais. Foi um período de 2 anos e meio de olhar para dentro, tão profundo, que a fez descobrir outros dons. Hoje, idealizadora do Baitai Beauty e cursando o 2º ano de psicologia, além de voltar aos palcos em uma nova forma musical, traz também o lado mentora de artistas à tona. Junto com sua participação como jurada no programa Canta Comigo da Record. Muita coisa, né, gente? Bom, é com muita honra que recebo Tainá Cardoso aqui no Além da Meio. E é sobre isso, né? É sobre isso. E rola cantar uma palhinha aí pra gente? Claro, vamos Olha, lá. Olha, gente. Faz tempo, hein, essa aqui. Vamos lá. E onde você for, eu vou. Palma, plateia. Não é plateia, né, gente? A gente bate palma.
como que depois de tudo isso, me explica, você ficou 2 anos longe da música, você deu um basta, teve um momento que você deu um basta na sua vida, vou parar aqui. O que que aconteceu? Olha, eu sempre fui muito intensa, Clau. Tô percebendo. É, eu sempre fui muito intensa. Então, a mesma intensidade que eu tenho pra começar alguma coisa e ser determinada e me dedicar, estudar, ir a fundo, enfim, quando eu percebo que não tá mais fazendo sentido, eu preciso desse tempo, porque eu não tenho mais energia pra colocar ali. Uhum. Em 2018, em agosto de 2018, meu pai faleceu. E eu já vinha num processo de autoconhecimento. Eu já vinha numa necessidade de ampliar os meus horizontes, de repente empreender alguma coisa, amadurecer mesmo, sabe? Pensar em outras coisas, começar a pensar no meu futuro, na minha família, enfim. E aí, no meio desse processo, eu perdi meu pai. E o meu pai, não que ele fosse essa figura de você precisa cantar, eu quero te ver cantando. Não, ele sempre me apoiou naquilo que eu quisesse fazer. Mas na minha percepção de filha, né, na minha percepção de ser humano para com outro ser humano, eu me sentia muito amada quando eu estava nesse lugar de artista, de cantora. Eu me sentia amada com o reconhecimento dele, com o orgulho dele. Com o fato dele entender que eu amava ele e eu podia trilhar meu próprio caminho sem depender dele, somente do amor dele, só o amor dele que eu queria. Ele faleceu em? 2018, agosto. Em agosto, tá. E aí, quando ele faleceu, aí eu meio que me cobrei nesse sentido. Eu falei, poxa vida, eu preciso crescer, né? Com meu pai vivo, se as coisas dessem errado, eu poderia pedir orientação pra ele, sim, correr pro colo dele, sim, né? E aí, enfim, foi o que me fez refletir muito. Uhum. Continuei na música no fim de 2018, mas ainda assim, comecei a estudar mais sobre empreendedorismo, comecei a pensar mais em como eu poderia continuar cantando, mas ir saindo aos poucos da vida de bar, balada, né? Conseguir direcionar minha carreira para um outro nível, para um outro lugar, que me desse, sim, mais tempo. Sim. Enfim, e as coisas foram caminhando. Depois disso, logo em seguida, foi onde a banda Eva gravou a minha música. Aí veio a gravação da composição da banda Eva. Uhum. Eu comecei a investir mais nos shows corporativos. Então, foquei nas agências, nas grandes agências de São Paulo, nas grandes festas de São Paulo. Uhum. Então, eu comecei a abrir mais shows. Enfim, comecei a direcionar minha carreira como cantora para um outro lado. Mas, Clau, ao mesmo tempo que tinha essa Tainá, que tinha que ser forte, né, que já tinha uma carreira de sucesso, não no sentido de fama, de reconhecimento nacional, mas você eu tava indo por um caminho, me realizando naquilo, exatamente, que eu tava me propondo fazer, sim, tava dando certo. Tinha uma jovem adulta, uma adolescente, ferida, em luto, imatura emocionalmente. Faltava entender alguma coisa ali. Faltava identidade. Eu nunca tinha parado pra olhar a Tainá ser humano. Era muito automático pra mim. Eu comecei a querer cantar com 14 e aos 17, no fim da escola, eu já saí trabalhando. Então, nesse momento, eu entrei numa crise existencial. Foi bem intensa, porque eu tinha meus compromissos artísticos, eu tinha que estar sorrindo, eu tinha que estar lá, né, bonita, plena, continuar sonhando. Eu era, sim, minha própria empresária, minha própria investidora. Minha mãe era minha produtora na época, né? Vendia os shows, mas mesmo assim todas as decisões eram tomadas em conjunto. E eu comecei a ver que existia um outro eu aqui dentro, que existia uma parte em mim que era muito importante e que precisava ser vista. E eu não estava dando conta de conciliar as duas coisas. Nesse momento, eu comecei a ter crise de ansiedade, não sabia lidar mesmo com as minhas emoções. E comecei a pedir muita ajuda em oração, né? Eu não sabia falar mais com a minha psicóloga o que eu estava sentindo.
Porque uma vez por semana começou a ser muito pouco. Porque se você pouco. Não sabia, como é que você ia descrever isso para outra pessoa, exato, né? Exato. É complicado isso. E né? Assim, Cláudia, ao mesmo tempo que eu tava descobrindo uma nova versão minha, que era uma versão mais centrada, mais calma, sim, eu gostava de meditar na época. Na sexta-feira, no sábado, na quinta, porque a gente começava, na verdade, durante a semana a trabalhar, eu me via tendo que ser uma outra pessoa. Eu me via tendo que ser uma pessoa mais noturna, né, mais enérgica em outro sentido, falando sobre coisas que eu tava começando a não entender mais sobre, né? Porque se a gente for ver o top 10 aí das músicas, né, as letras sentimento, levam a gente para um outro relacionamento, caminho. É uma coisa mais, mais profunda, né? Que às vezes a gente não tá preparado. E foi aonde veio a outra grande chave na minha vida, que foi meu processo de conversão, né? Quando eu conheci Jesus Cristo, face a face. E aí foi onde eu realmente falei, cara, eu preciso parar. Eu preciso parar pra me conhecer, pra entender quem eu sou aqui, quem eu sou pro outro, quem eu sou pra minha família, né? Quem eu sou pros meus. E aí sim eu volto a fazer o que quer que seja, sabe? Sim, sim. Bom, gente, a gente vai dar um pulinho no intervalo. A gente volta com a Tamires e depois a gente continua aqui nosso assunto, hein? Não sai daí. The ones close to you that you gotta watch. Make sure you leave it everything you brought. Pirates on the yacht, give me what you got. I'm eating good still, I like stirred pot. You are now in tune with that bomb shit. I am coming through like a comet. Commas, profit all in my pocket. That's knowledge, I'm about to come through and make a deposit. Bom, agora a gente vai abordar um assunto que está super em alta, que é o empreendedorismo feminino. A gente sabe que as mulheres estão conquistando cada vez mais espaço, mais o seu lugar, né, no ambiente empreendedor. Inclusive, vocês sabem que as mulheres, segundo dados recentes, são mais de 30 milhões de mulheres brasileiras empreendedoras. Olha só, esse número equivale a quase metade do mercado do empreendedor, que é 48,7%. Deste modo, o empreendedorismo feminino está ganhando cada vez mais força e mais espaço, né, gente? E hoje eu vou estar aqui com a Tamires Leite, que ela é da Nomas Digital, e ela vai falar um pouquinho sobre esse ambiente, como se posicionar, como as mulheres se posicionar no mercado neste momento. Então eu recebo aqui Tamires Leite. Seja muito bem-vinda ao Além da Make, viu, Tamires? Porque eu agora já fiquei empolgada com esse assunto. Obrigada, Cláudia. Agradeço bastante o convite. É um prazer estar aqui. Quer dizer que você é especialista nesse assunto, né? Empreender é o meu forte, tá na veia. Olha só, gente. Então vamos aproveitar para tirar todas as dúvidas aí, viu? Porque hoje promete. Tamires, me fala uma coisa. Para você, qual a importância do empreendedorismo feminino hoje? Bom, empreender já é desafiador, né, Cláudia? Ainda mais no Brasil, em todo lugar, né? Sim. Quando a gente pensa em empreender e ser mulher, é desafio duplo. São dois desafios, né? Dois em um, gente. Muito, muito difícil você pensar em quais ferramentas você vai utilizar, em como você vai agir e afins. E é por isso que a gente precisa falar sobre isso, porque sim, muitas mulheres querem começar a empreender, se sentem inseguras muitas das vezes de entrar no mercado, né? Muitas vezes o mercado que está predominantemente masculino, né? E a gente pensa sempre em postergar, né? A gente vai postergando ou não querer entrar justamente por todos os desafios que propõe. Mas o empreender existe na prática e dá para fazer sendo isso mulher, até porque a gente sabe que mulher sempre pode fazer muito mais. Mulher é mil e uma utilidades, né? Eu falo que mulher não tem uma só função, ela tem várias. Ela é multidisciplinar, né? Olha a palavra, gente, multidisciplinar. Multidisciplinar. Aprenda, mulheres. É por isso que é desafiador, porque a mulher, ela faz tudo em um. É uma característica da mulher, né? É uma característica da mulher se tornar empreendedora, né? Uhum. De qualquer forma, né? Ela já empreende já na empreende casa dela. Na própria casa. E agora eu acho que com esse meio digital, né? Que a pandemia nos trouxe com mais força, né? Você acha que surgiu muito mais mulheres
Em que ramo? Influenciadoras? Uhum. Enfim, tem vários, tem um leque aí, né? Mas aí isso cabe a você me falar. É. Diga. A pandemia, ela obviamente foi trágica, né? É um assunto super pesado de se falar, mas a gente também vê a situação por um lado positivo em relação aos negócios. Tem, né? Duas vertentes. Duas, né? Vertentes. Sempre tem, né? Tem Sim. situações que a gente tem que olhar com os dois olhos. Sim. E nesse sentido, a pandemia, ela veio para trazer novas oportunidades de empreender, principalmente no universo digital. O e-commerce, você acha que teve um grande... Grande. A gente teve um aumento expressivo, né, de vendas online junto com a pandemia. Pessoas que desacreditavam ou se sentiam inseguras em realizar suas compras, elas começaram a comprar, né, mais pela internet. A gente teve um avanço em dois pilares. O pilar das redes sociais, que tomou um boom, né? Já era grande, ficou Sim. maior. A gente viu artistas indo para lives, a live nem era tão utilizada. A gente viu o YouTube sendo utilizado. Pessoas que nem utilizavam praticamente as redes sociais. Exato. Elas já migraram, é, né? Aquele Porque... mercadinho da esquina, aquela padaria, é. Né? Se sentiram a necessidade, Sim. né? O mercado estava levando elas para lá e eles foram. E eu costumo falar que foi muito importante esse momento para que as pessoas vissem que o digital já existia como uma força e agora é uma potência. Sim. Então precisa estar, Sim. né? Bom, agora, mulher, empreendedora, mãe, dona de casa, como fecha essa conta? Porque eu até agora não fechei, me fala. Ai, gente, tudo... Tem um segredo. Tudo tem um segredinho e eu vou abrir aqui para vocês. Gestão de tempo. Gerenciar o seu tempo é a melhor forma de você... Gente, essa é a pior parte pra mim, gente. É a pior parte. Bom, mas eu vou fazer o seguinte. É. Já que você falou que o principal é a gestão de tempo, tem mais outra dica? Não, o Fora principal gestão de tempo. É, pra você dar conta de tudo, gestão de tempo. Não tem pra onde fugir. Não tem o que fazer, gente. Tô perdida. Mas calma que tem passo a passo, né? A gente vai... Bom, mas então eu vou aproveitar. Vou abusar de você aqui. Claro, fica à vontade. Vou te fazer um convite. Gente, vou fazer um convite pra ela. Vamos ver se ela aceita, né? Vou abusar um pouquinho da boa vontade. E vou te pedir, porque a gente tem um quadro que chama Momento Autoestima. Show. Então eu vou pedir pra você dar várias dicas pra gente. Porque esse momento aqui não vai dar pra gente entrar a fundo. Sim. Mas de repente no quadro, alguns dias, dicas. Viu, gente? Alguns dias eu vou pedir. Não é uma dica só, não. Vou pedir pra ela me dar umas dicas. Mais a fundo, né? De como a pessoa realmente colocar a mão na massa. De como a pessoa começar realmente. Você topa fazer isso? Claro! Também? Conte comigo! Gente, tô aqui pra ajudar, é o meu propósito. Bom, quem sabe eu consigo gerenciar melhor o meu tempo, né? Com essas dicas dela. Mas, Tamiri, eu quero te agradecer muito, porque assim, por mim eu ficava aqui um tempão falando com você. Mas agora eu vou abusar das suas dicas, porque eu quero que você grave pra mim uns momentos de autoestima. Bom, gente, para quem quiser conhecer um pouquinho mais do trabalho da Tamiris e da Nômade Digital, é só acessar aqui alguma dessas redes sociais que vai estar aqui embaixo e falar com a Tamiris. Ela responde, né, Tamiris? Claro, sempre. Né? Ela disse que vai, hein, gente? E agora a gente volta com o nosso programa. Muito obrigada, Tamiris, mais uma vez. Eu que agradeço. Bom, Tainá, sem a música, mas o lado empreendedor não parou, né? Porque, olha, gente, surgiu a... Bytower. Eu não tenho como acertar, gente. Como pode? Eu querendo vamos acertar lá. No Byte. Vamos assim, lá, repete, vamos lá. Bytower Beauty. Olha só, galera. Vai estar aqui o arroba dela, viu, gente? Pra vocês acompanharem. Ai, ai. Bom, já virou comédia isso, né, gente? Porque olha aqui. Aí tem a faculdade de psicologia, tem a mentoria. A mentoria de artistas. Como foi tudo isso? E a Beauty? By Thai Beauty. Gente, amei. Nossa, eu vou fazer vários conteúdos com isso aí. Virar meme, né? Pelo amor de Deus. Poxa vida. Bom, então fala um pouquinho. Como que foi a By Thai Beauty? Como que surgiu tudo isso, né? Nesse período que você tava aí mais... Reclusa, né? Sim, mais introspectiva. Entro, né? É. Então, como é que foi isso? Surgiu a By Thai Beauty e o processo também da mentoria para artistas, né? Então, como que foi um pouco? Conta um pouquinho pra gente. Então, Clau, quando eu parei de cantar, pra mim era muito difícil me reencontrar. Porque desde que eu me entendia como um ser humano que tinha capacidade pra trabalhar, sair de casa, essas coisas, eu só cantei. Então, por mais que minha mente sempre foi muito criativa, tinha várias ideias, o meu ofício mesmo, meu trabalho mesmo, minha profissão era cantora. Sim.
Quando eu parei, eu já tinha me aventurado em várias outras coisas, no empreendedorismo, eu fazia acessórios, aí cheguei a trabalhar um tempo até com multinível, enfim, fui me descobrindo. Sim. Só que eu tinha algumas crenças limitantes que me atrapalhavam. Eu achava que para fazer alguma coisa, ser profissional em alguma coisa, eu tinha que ter um diploma, uma certificação, algo assim. Sim. Então eu tinha diversos talentos, diversos dons. Não só o dom, né? Exato. Aí um belo dia eu virei essa chave. Eu falei, quer saber? Eu vou fazer o que eu sei fazer mesmo. Mas você acha que, por exemplo, o período da reclusão sua, né? E a pandemia ajudou com relação a isso? Ah, sim. Ajudou bastante. Porque o período que eu tive de introspecção, eu comecei a me entender como artista mesmo, como ser humano Sim. que tinha o dom artístico. Né? Então, ao mesmo tempo que eu separei, né, as minhas ambições pessoais, os meus desejos, meus sonhos, meus valores, eu consegui encaixar aquilo que eu gostava de fazer. Sim. Então, sem sombra de dúvida, a pandemia me mostrou que eu também não podia depender de uma coisa só, de uma fonte de renda só. E o que é, de fato, a By Thai Beauty? Ó, acertei, gente! Acertou, palmas, coloca as palmas aí. O que é, de fato? Bom, By Thai Beauty tá nascendo, né? Essa minha marca tá nascendo. Eu tenho o sonho de ter meus próprios produtos, assim como você. A gente tem muito em comum. Você é uma inspiração pra mim nesse sentido. Inclusive, amo os seus produtos. Ai, gente. Tem até que pedir mais. Bom, gente, o programa terminou aqui, mas olha, gente, não podia deixar, né, de dar minha lembrancinha by Cláudia Zanni pra ela. Eu tô chocada que eu vou ganhar esse presente, produtos que eu já uso! Será que ela gostou, gente? Bom, eu vou entregar, tá? É o meu camaleão e o meu gloss de ácido hialurônico. Eu não acredito, eu tô muito feliz. Para os lábios, tratamento, porque minha linha não é só maquiar, gente, é tratar. Eu falo que os produtos Cláudia Zanni são produtos de tratamento. Se você dormir maquiada, você sabia que não maltrata a pele? Pois é. Vocês sabiam disso, gente? Por quê? Minha linha é natural, vegana e artesanal, gente. Uau. Olha aqui. Muito obrigada. Nossa, chorem. É sobre isso, tá, querida? Amei. Então, tenho vontade de ter meus próprios produtos, minha linha. E com essa experiência maquiando, eu entendi o valor do atendimento a domicílio, né? Da maquiagem em atendimento a domicílio. Então, eu tenho um projeto de construir uma rede de maquiadores mesmo. Certo. Pra atender as pessoas nas suas casas, independente da sua região, mas com todos os detalhes que o atendimento a domicílio requer, né? Com todos Sim. os cuidados. Todo cuidado, né? Com toda a excelência que ele requer e com o treinamento também desses profissionais, né? Bom, e você tá pensando nesse retorno pro palco, né? Que você falou, né? Como que você pensa nesse retorno? O que que você tem em mente para isso? Olha, Clau, eu quero lançar um trabalho autoral esse ano. Eu quero lançar pelo menos uma música autoral e desenvolver um EP até meados do ano que vem. Tá. Né? Mas o meu foco agora, realmente, agora e pelo menos pelos próximos 5 anos aí, é conseguir concluir minha faculdade de psicologia, ser uma excelente psicóloga. E quantos anos são psicologia? São 5 anos. São 5? Eu tô Mas no você segundo. Já tá no segundo. Uhum. Tá, mas como você mesmo diz, mais um dia admirando o humano por trás do artista. Pra você é sempre sobre isso? Olha que danadinha. Pra você é sempre sobre se autoconhecer e conhecer o próximo? Pra você é sempre esse olhar além da make, além do horizonte, além da pessoa, né, que tá ali na sua frente, além do artista, enfim, para você tem sempre esse olhar, esse pensamento? Olha, hoje, conseguindo racionalizar mais isso, né, eu percebo que sempre foi, eu sempre tive um olhar além, mas não entendi o que era isso, né? Então, eu busco... Tenho buscado, sim, ter sempre esse olhar além, com as minhas limitações também, né, gente? Porque eu também sou um ser humano. Sim. Olha só, hein, gente? Bom, falando disso também, de autoestima, de autoconhecimento, a gente tem um quadro que chama Momento Autoestima aqui no programa, né? Que você sabe, que você assiste, que eu sei. Sim. Então, esse quadro, na verdade, a gente
sempre dá uma dica de elevar a autoestima. E a autoestima também não é só sobre, é o que a gente estava falando aqui, vai muito além, né? Não é só sobre a estética em si, é sobre se entender, né? Olha, você falou muito bem desse momento de se entender. Uhum. A gente teve um momento, uma conversa, na verdade, com a Tamires Leite. Ela é especialista nessa parte de empreendedorismo feminino. E ela se propôs, né? Na verdade, eu intimei ela a fazer alguns momentos de autoestima pra gente, dando umas dicas. E ela super topou, né? Eu intimei e ela topou, entendeu, né? Quero ver. Intimei e ela topou. Tipo, vai acontecer aqui, depois eu vou te falar. Entendi. Enfim, então eu queria que você assistisse comigo, né? Esse momento de autoestima, que tem tudo a ver com o que a gente tá falando aqui. Então, Thay, queria te agradecer muito a sua presença, a sua participação aqui no Além da Make. Acho que veio para brilhantar, para acrescentar muita coisa aqui para as pessoas que vão assistir, viu? Ah, eu que te agradeço. Eu que agradeço todos vocês que acompanharam a gente. Obrigada a toda a sua equipe. Foi uma delícia. Muito bom falar sobre coisas que edificam a gente, né? Mas agora, vamos para o Momento Autoestima? Vamos, com certeza. Momento Autoestima. Olá, eu sou a Tamires Leite e no Momento Autoestima de hoje eu vou trazer 3 dicas práticas para você fazer aí na sua casa ou no seu trabalho. É sobre aceitação. A primeira dica é: anote 3 qualidades e 3 defeitos em um papel, bloquinho de notas, sua agenda ou até mesmo no bloquinho de notas do seu celular. O importante é anotar, porque quando a gente anota, a gente memoriza, a gente relembra e já sabe o que fazer. A segunda dica é: se olhe no espelho, mas se olha de verdade. A gente tem um costume de lavar o rosto de manhã, escovar os dentes, arrumou aqui, passou aquela make e já saiu correndo, quando na verdade você tem que ter um tempo com você mesmo. Identificar as coisas que você não gosta, olhar, falar, eu me aceito, eu me amo, bora pra vida. Essas afirmações fazem você uma pessoa empoderada e também uma mulher corajosa para seguir com a vida aí, com seus planos, tá? A terceira dica é: trabalhe os seus pontos fracos, os seus defeitos. Lembra que a gente pediu para anotar os 3? Pois é, revisite-o, porque a partir do momento que você escreve, você tem ciência, consciência do que você precisa melhorar. E melhorar não é mudar, gente, é se adaptar, é tornar a vida mais leve para você, para o cotidiano, para as pessoas que você ama e principalmente se aceitar, que é tão importante. Espero que você tenha gostado, pratique e se você quiser mais dicas como essa, é só seguir as minhas redes sociais que estão aparecendo aqui embaixo. Beijo! O programa chegou ao final. Tava incrível, né, gente? Ficou com gostinho de quero mais. Mas temos que ir. Mas semana que vem, às 19h30, estamos aqui novamente no Além da Make. Um beijo, até a próxima semana. Mesmo se eu me entregar e outra mão me tocar, não vai me arrepiar. Você pode até tentar outra boca beijar, que ainda vai faltar. Minha boca na sua boca, sua mão no meu cabelo. Vai faltar o meu corpo suado, molhando seu corpo inteiro. Amor, eu te deixo voar pra onde quiser ir, só pra ver a saudade te trazer pra mim. Eu sou seu sol, vem se queimar, sentir o meu calor. 40 graus de amor, olha que ainda não esquentou. Amor, eu te deixo voar pra onde quiser ir, só pra ver a saudade te trazer pra mim. Eu sou seu sol, vem se queimar, sentir o meu calor. 40 graus de amor, olha que ainda não esquentou. Oh, oh, oh. Saudade é só lenha pro fogo desse nosso amor. Oh, oh, oh. Saudade é só lenha pro fogo desse nosso amor.